Us, tudo bem com você? Eu gravei algumas sequências de técnicas aplicadas. Teozaioke, Tenagashuke, Wainhaishuke, Uchuke, tudo isso de uma forma formal, né? E eu gravei isso de uma maneira livre, mais solto, corpo mais solto, para você também aprender sobre a naturalidade da movimentação, porque precisa. Não adianta aprender só um modo rígido, uma metodologia, uma forma de enxergar, né? Se o Shotokan nos permite, se você olhar mais de perto, né? E hoje, nesse mundo que a gente vive hoje, mais globalizado, a gente tem como perceber isso de uma forma mais ampliada, né? E depois de Sensei Kanazawa, Sensei Asai, você vê que uma coisa ou outra é possível, né? E você não precisa ser escravo de um modo só, tá? E se você tem um sistema de karatê que é tão amplo, né? E você tem uma mente aberta, mesclado a um universo de possibilidades grandes que o Shotokan te oferece, né? Porque o pessoal fala mal do karatê japonês, do Shotokan e tal, mas o Shotokan ele tem coisas que às vezes o karatê de Okinawa não tem. E essa fala aqui é respaldada por pessoas que estudam bem mais que eu, tá? Tipo Mawashi, entre outros detalhes, Kibadachi, são bases que às vezes você vai ver num sistema, por exemplo, de Kung Fu e não vai ver no outro. Entende? Isso acontece com o Karate Shotokan. Entende? Então eu quero que você perceba isso. Eu não tenho medo nenhum de citar outra arte marcial, porque eu sou muito, né, apontado como um cara que traz outra arte marcial para o nosso Karate. Não é. É mente aberta, né? Talvez o Sensei Asai tenha passado até mais isso do que o Sensei Kanazawa. Mas ter a mente aberta acaba incomodando algumas pessoas. Então eu trouxe hoje exatamente essa coisa de você estar lá e usar a técnica com o corpo um pouquinho mais relaxado, entendeu? Dá uma olhadinha, pensa, vê se vai contribuir para o teu estudo. É claro, se você fizer uma aula comigo presencial na academia, vai ficar mais firme a coisa, você vai entender melhor. Se você fizer uma mentoria, também ajuda mais, que a gente foca mais em você. Mas eu também não posso deixar esse público que está cada vez mais crescente aqui no YouTube, né, de fora. Sacanagem, as pessoas estão sempre chegando junto, conversando comigo. Então vai uma contribuição aí para você. Uf. Uf. O que você aprende formal no karatê? Tá? Tudo. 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 Qualquer defesa você apela formalmente, até de punho fechado, tá? Aqui, aqui, né? Aqui, aqui. Qualquer uma delas. Né? Você, obviamente, dependendo das circunstâncias, você vai, né, usar base e a movimentação, tá? Do modo mais solto também. Você conhece o modo firme, né? Não é? E tem que conhecer não só isso, como a movimentação de um modo mais solto. Entende? Ó. Teozaioke, Tenagashuke, né? Defende aqui, ó, o ataque do cara, que já pode, de uma mão, batendo, para escorar, para defender, já pode virar um tsukami, né? Pá, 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 pum! Puxa, bate, puxa, bate, né? Então, existe essas possibilidades. Pá, pum, pum. Fechado. Defende, defende. Pensa nisso.